Hey, amigos! Aqui quem falou é o Godenote, trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje, galera, mais um episódio de Star Wars da hora. E a partida da hora já começa, né, mano? Porque aqui, você sabe como que é frenético. E, galera, estou aqui na 1.9 para testar mais das minhas habilidades nesse novo combate, pois no último episódio eu trouxe na 1.8. E agora eu quero ver se eu lembro como é brigar na 1.9. Ok, eu tô meio lento até pra falar, porque eu tava pegando os itens ali. Tá, esses itens são tech interessantes, dá uma boa defesa. Tá. Eu quero coisa melhor, mas vamos ver se a gente vai conseguir, né? Porque, né, Sky Wars da hora, a gente precisa de coisas da hora pra ficar daorinha. Vamos subir aqui que eu acho que deve ter... Olá, amiguinho, você está perdido? Olha só, logo um baúzinho aqui, escondido com... Olha, tem escudo aqui, meu, que sorte, galera. Vamos pegar isso aqui, vou pegar a bússola porque é bom. Ah, eu sempre esqueço, ó, apertando F é um atalho, né? Você sempre deixa esse comentário de utilizar o F, né? Até na maçã dourada, que eu nem imaginava, né, colocar. Então as dicas que vocês dão são muito boas e eu agradeço a todo mundo aí que deixa essas dicas que eu utilizo depois aqui no Sky Wars da hora. Ou no Luke Wars também, né? Luke Wars da hora. Tá, tem um cara vindo pra cá, só que antes vamos dar umas flechadas pra deixar ele fraco. O cara tá voando? Uou, o cara caiu, galera. O cara caiu ali. E ele deve estar fraco. Ele deve estar fraco. Deixa eu fazer aqui a ponte. E eu tô ficando com fome, meu. Eu tô ficando com fome e aquele cara deve estar com pouco HP. Tenho certeza. Ó. Nossa, faleceu, amigão. Você nem viu de onde veio esses ataques. Só o outro ali, ó. O outro tá vindo. Ah, ó. Ele debrou, hein? Vamos comer esse peixe aqui. Pronto, agora a gente tá de boas, galera. Pelo menos agora a gente vai se regenerar. Tá, ele tá utilizando o escudo dele. Eu acho que eu tenho mais defesa do que ele, eu vou ver. Proteção 2. Deve ser melhor. É, armadura 2, proteção 2. É, deve dar mais defesa, né? Deve ter, tipo, 3 de armadura, vamos assim dizer. Ah, isso daqui, tá. Vamos pra cima daquele cara porque eu quero ir pra cima. Não quero, não tô pensando nem em meio hoje. Vocês perceberam isso, né? Tô indo direto pros caras porque... Sei lá, galera, eu tô hoje bruto. Eu tô bruto, então vamos lá. O cara deve estar correndo, dando a volta por aqui. Daí a gente pega ele lá, ó. Tá fugindo, ó. Enquanto ele tiver de costas pra nós, a gente arregaça ele. Já que ele tá com a guarda baixa lá. Ó. Tomou. Tá tomando. Ele nem sabe o que tá apanhando aqui pra mim, né? E tem outro ali em cima, galera. Olha lá. Tem outro ali em cima. Deixa eu só ver se eu tenho uma picareta. Tem. Ó. Vai. Se esconde mesmo. Oxi. O que, que ele fez ali? É o bicho piruleta, é? Olha lá. Opa. Ué. Ué. O que aconteceu? O cara caiu sozinho aqui, mano. Como assim, galera? Vocês estão entendendo alguma coisa aqui? Que eu não tô entendendo nada. What the fuck? Não tô entendendo nada. Tá, o que eu percebi aqui é que tá todo mundo no mesmo caminho aqui. Ninguém tá conseguindo ter uma espada boa, né? Eu tenho aqui essa espada encantada, mas tá todo mundo na crise aqui, né, galera? Ó, a mesma coisa. Tá todo mundo feio da foto aqui, mas tudo bem. Vamos subir, vamos aproveitar a ponte. Eita. Vamos comer outro peixinho aqui. Comenta o peixinho aqui, porque essa partida tá da hora, né, galera? Tá da hora. Só indo pra cima. Não tô nem indo pro meio, mano. Pra que meio, né? Ó, tem uma sopa ali dentro que eu vou até pegar, né? Um peixinho aqui também. Que o peixinho tem ajudado bastante. Vamos subir aqui, então. Ok. Onde tava a ponte dele? Ué, de onde esse cara veio? Tá, eu sei que tem um cara ali, então eu vou lá pra cima dele. Deles, né, na verdade. Acho que um morreu ali agora. E antigamente, né, se você segurasse o botão, você fazia a ponte. Mas agora com esse escudo aqui atrapalha, né? Tem que tirar o escudo, eu acho. Mas beleza, galera, vamos lá. Ó, se a gente fizer a ponte ali, a gente consegue chegar perto do cara ali que tá cheio de lava. Não sei se vocês perceberam. Caramba, acabou. Como assim, meu? Eu ia fazer aquela madeira refinada ali, mas ela vai ocupar os slots do meu inventário. Então não vou nem fazer isso. Tá. Vamos continuar a ponte aqui assim. Continuar aqui por cima. Porque ir por cima é sempre bom. Ó, já tinha a ponte aqui, então. Beleza. Ok. Tô ouvindo um barulho de passo, mas deve ser o meu.
Acabei de levar um dano aqui de queda. E o cara ali tá quebrando a ponte porque ele percebeu que eu estou aqui, né? Então tá, galera. Vamos fazer aqui isso agora. Ué? Ele veio pra cá? Ah, não. Tem dois aqui, ó. Entendi. Tá. Aquele ali não me viu. Mas tá cheio de lava ali. Tem que tomar muito cuidado pra não cair na lava. Ó, ele tá botando água ali. É a nossa oportunidade, olha lá. Agora ele nos viu, galera. Mas temos o escudo aqui. Se ele tentar atacar alguma coisa, a gente se protege. Olha lá. O ruim é que eu tenho isso aqui, né? Beleza, vamos. Beleza. Matei. Boa. Só que eu tô com pouco HP agora, meu. Tá no risco. Tá no risco de morte aqui. Então, vamos se alimentar. O que, que ele tinha de bom aqui? Ih, galera, parece que tá todo mundo com a armadura na mesma aqui, né? Hoje é o dia de todo mundo ser igual. Então tá. Vamos subir. Partida muito boa aqui. Tô curtindo. Ah! Caramba. Eu não sabia que tinha um negócio em cima ali. Tá. Vamos cometer o mesmo erro. Pronto, agora sim. Vamos comer outro peixe. Hoje eu tô só no sushizinho aqui, né, meu? Só no peixinho. E ó, tem outro ali. O que a gente pode fazer aqui agora é aguardar um pouco nosso HP regenerar. A gente já sabe que o inimigo tá ali. E o outro inimigo está onde? É uma inimiga. Maria. Tá, temos arco, temos experiência. Vamos ver o que podemos fazer aqui, porque eu tô sem comida. Então é uma coisa... Ah, vai ser fácil matar lá. Vacilou. Ah, fácil. Foi muito fácil matar esse. E o outro está ali, galera. Então a gente pode continuar aqui a ponte. E o episódio de hoje é não ir para o meio, entendeu? É tipo um desafio, né, galera? Basicamente a gente tá fazendo a limpa no mapa, né? Nem sei quantos eu matei aqui. Se você já... na verdade, se você já viu, ó. Se você contou, galera, eu quero que vocês comentem o seguinte. Quantos eu já matei? Tá? Então, comente aí. Quantos eu já matei? Tá. Tá. Tem maçã aqui, né? Eu tinha falado que tava sem comida, mas... Maçã... Ela não dura muito, né? Deixa eu ver se tem alguma coisa boa aqui. Nada de interessante. Então, eu gostaria que vocês comentassem quantos eu já matei, porque nem eu lembro. Nem eu lembro. E eu não vou ver no... Eu vou deixar vocês comentarem... Eita, quase que eu morri ali, hein? Vou deixar vocês comentarem pra gente participar juntos aí, tá? Ser uma interação entre nós. O último inimigo parece que está ali. Eu vou pegar esses blocos aqui. Ah, a gente tá de igual pra igual. Eu vou até colocar o capacete aqui. Apesar que o capacete dele é encantado, não. Pronto. Não, na verdade eu vou ficar com esse. Talvez eu tenha vantagem, né? Nossa, galera, tô na desvantagem. Por quê? Ele tá com uma espada de diamante. Beleza, eu tenho um balde de lava. Eu posso utilizar esse balde de lava. Se eu ganhar, vai ser um sucesso maravilhindo, né? Porque o cara tá na vantagem grande ali com essa espada. Porque ela é mais rápida e ela dá um bom dano, né? Então eu posso me ferrar por causa disso. Tá, ele teve a mesma ideia que eu, ir por cima, só que, né, meu amigo? Opa, sabia. Vai, continua atacando, vai. Vamos ver então, ó. Virou a bundinha, vai levar a flechada. Olha lá, tá tentando se esconder. Pronto, provavelmente eu devo ter dado bastante dano nele. Então vamos fazer a ponte. Olha lá, ó. Errou, eu sou mais rápido, amigo. Muito bom, galera, muito bom, meu. Nossa, linda essa partida, linda, linda. Galera, eu não imaginava que eu ia conseguir matar o cara na flecha, mas eu consegui. Então, meu, foi muito bom aquilo, porque ele tava com uma espada muito melhor do que a minha. Então, provavelmente, se ele tivesse ali no combate, ele poderia ter ganhado. Mas, com isso, do arco e flecha, eu consegui virar o jogo. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Eu vou ficando por aqui. E se você curtiu, galera, dá o tapão no gostei pra dar aquela força. E não esqueça de comentar quantos players eu matei nessa partida, porque eu acho que foi bastante, hein? Então, vou contar com a interação de vocês aí nos comentários. Eu vou ficando por aqui, até a próxima com mais Skywars da hora e falou!